dia 4 de abril aconteceu a premiação dos 40 melhores da Jornada Acadêmica Integrada de 2018. O evento, promovido pela Pró-reitoria de Pós-graduação e Pesquisa, através da Coordenação de Iniciação Científica, visou reconhecer e recompensar os esforços dos acadêmicos que participaram do evento premiar esses alunos, esses professores, premiar todo esse grupo de trabalho é reconhecer que a universidade está se assim, cumprindo com o seu papel, trabalhando pela ciência, trabalhando por pesquisa e melhorando a qualidade de vida da sociedade. Eu diria que 40 selecionados e também a dimensão do nosso evento você encontra em poucos lugares. Eu diria que eventos desse tamanho talvez você encontre nas grandes universidades. Mas premiar 40 que vão para a SBPC isso daí você acha que não encontra lugar nenhum? Em 2018 foram 5.152 trabalhos submetidos na jornada. Destes, 2.675 foram aprovados no 33º Salão de Iniciação Científica e 435 aprovados na décima mostra de ensino, totalizando 3.110 trabalhos concorrentes ao Prêmio 40 Melhores. Os premiados foram selecionados de forma proporcional ao número de trabalhos submetidos por cada centro de ensino. Os nossos professores são selecionados para avaliar alguns trabalhos da JAI, eles vão ao local da apresentação e fazem uma avaliação da apresentação do aluno no local. A partir dessa avaliação a gente seleciona os melhores. 40 Melhores contempla apenas 1,29% dos inscritos na JAI. Mas para os selecionados a honra é grande, tanto pelo reconhecimento pessoal quanto pela oportunidade de representar a instituição. É, já é um destaque a, a esse reconhecimento da instituição né, ao trabalho que eles desenvolveram. Para quem atua em ciência, já é um grande, um, um grande prêmio, realmente. Porque eles estão concorrendo com um número muito grande, né? um número enorme, e eles estão entre esse seleto grupo de 40. Então, já é um, um prêmio. Uh bastante relevante. Além disso, aqueles que continuarem conosco né, em 2019, que continuarem sendo acadêmicos, alunos da universidade, no primeiro semestre de 2019 e desejarem, eles poderão participar da Jornada Nacional de Iniciação Científica, a JNIC, é um braço da Sociedade, da tá? Reunião Anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. A universidade como um todo, a administração da universidade e as unidades de ensino, numa, numa num esforço conjunto para viabilizar a participação de todos esses alunos na Jornada Nacional da Iniciação Científica. Eles vão sem custo nenhum. Muito satisfatório ter ganho esse prêmio da JAI, que a gente contribui tanto para a universidade como para a nossa área também da engenharia florestal. Eu sempre tive uma, uma, um sonho de entrar na universidade, né? é, batalhei muito para, para conseguir, e é, o professor me apresentou ali alguns temas, né, na, no cujo projeto que eu ingressei com ele, e me interessei em resolver os problemas com a capacidade que eu tinha de desenvolver soluções aí na, na área de programação, que foi o que a gente desenvolveu no caso. Né? Mesmo com imprevistos, a Natália se destacou na apresentação. E, para sua surpresa, foi uma das premiadas. Fiquei bem surpresa, porque até quando eu fui me apresentar na JAI, eu passei mal, fui atendida pela ambulância da CEO. Atrasei a minha apresentação e, quando eu recebi, eu fiquei assim: Meu olha só. Fiquei bem feliz, bem feliz essa. O evento que aconteceu no Auditório Flávio Miguel Schneider, no CCR, contou com a presença do reitor Paulo Afonso Burman e do vice-reitor Luciano Schuck Além deles, estiveram presentes os representantes das pró-reitorias que apoiam a premiação, a Pró-Reitoria de Graduação e Pró-Reitoria de Extensão. É sempre importante né, a gente ser reconhecido. Essa é a primeira vez que eu ganho esse prêmio e... É bom que a gente vê que o nosso trabalho está sendo bem desenvolvido e está sendo reconhecido, né? E é como se fosse uma iniciativa para trabalhos futuros, né?